todo caso, vi lasciano in plan di su riforma con anche loro introdotto, loro partito in Stappen, di questa Stapp 2. Na una Guyana informa commercio con lo bai move e anche mi ricordo sa che un possibilità con commercio mes rat van visi che ha un conferenza e nan a opta pa eta and grens anche meta nan principal ta pa nan tra arriva e parte di compliance però tambe un parte mas efficiente di cobramento di BBO. Pues sa che ta informazione con a 13 a bin junto con Duana tambe ministro mes junto con departamento di DEMP, dus de belasting, en ook het departement van DWZ, dus in todo caso, está preparando el ley. Hoop je informatie, logicamente, het is besloten bij inkomst, maar van vista de su detalle principal, es ella está, dus in vez de cobra el BBO de caso, aquí manera que todo está antes, esto ahora cobra ante grens, para el comerciante, y en el momento que yo cobre el consumidor, esto trae off back. Dus in principe het is een balans die nada, de zero, mirando het hecho dat gewoon een momento die cobra te waro hala. Dus in lijnen grande, es eita lo cual no se waro explica al. Mirando het hecho que en otra cambia perspectiva di quando dice solamente en momento ta waro cambiar, el impacto riba su me es tocta positivo pa gobierno, de sentido que manera ela indica e maneira a war indica de diferente quando visa ocasião com é parte de cumprimento de pago também e eficiência em qual então war cobrada hasi com essa aqui tem um rendimento para o governo. Então o rendimento aqui está puramente calculado baseado em parte de incumprimento de certo grupo, não? E também um componente que por exemplo a war normalmente para criar um level playing field. Como tu visa tem um grupo grande que tá skipe parte de wholesaler tá curva 13 na mesmo produto não pensando que não paga BBO e a o angel como vamos saber que 13 é quando visa ele nivela aqui back na una cubo of com cubo birele vamos visa hui é que ram dry botin que chega no momento que botin paga BBO sim. O que isso significa para a pessoa que não compra de matéria? O que isso significa para o povo? Para o povo, riba su mês, não significa nada outro que o comerciante tem que pagar no começamento, no momento de entrada. Mas por mês, não está fácil que nada está subindo. O comerciante, na sua forma, com esta draje af. Essa aqui está é parte aqui está com pura para o comerciante, ou ao menos com o povo mês está importar algo. E ora sì, perché ora che non, per esempio, se a me mes, se mi che bestello un prodotto via Amazon, tu mi che tresele via e-post, in principio mi tame mi spaga BBO, perché se mi ha comprato una roba, lo mi paghi, se a me tresele via fo, mi tame mi spaghi.